Fala galera, muito bem-vindos ao canal Magtech Serviços Automotivo, Osasco, São Paulo. Pessoal, olha aí, ó, mais um que veio até a gente aí, ó, Jeep Renegade. O que acontece, pessoal? Esse carro aqui é um vídeo diferente, tá? Só virar a câmera aqui para vocês. Esse carro aqui, ele tá fazendo um barulho na suspensão. Quando você tá andando com o carro, você dá uma freada no carro, ele dá tipo uma folga na suspensão. É nítido, você consegue perceber. Você pisa no freio, ele dá um espaço, um solavanco na suspensão. E aí, esse carro já está com 95 mil quilômetros, mas às vezes acontece de vir alguns carros com uma quilometragem um pouco mais baixa. Aí eu falei, vou fazer um vídeo e mostrar para vocês o que acontece nesses Jeep Renegade aí. Esses carros a gente trabalha bastante com Jeep, né? Renegade, esses carros. E eu falei, não tem um vídeo no canal mostrando esse tipo de serviço. Eu vou mostrar para vocês o que tem que ser feito para solucionar esse defeito aí. Beleza? Bom, aqui ó, a gente já tirou as bandejas, tá? Esse é o lado esquerdo e aquele lá o lado direito, beleza? O barulho vem daqui, pessoal, ó. Essa folga, ó como a bucha da bandeja tá quebrada, ó. Tá toda rompida, tá? Aí, ó. Esse é um lado, tá? E esse daqui é outro. Olha aí, ó. Toda rompida, né? Então, o que acontece? Consequentemente, isso daí dá uma folga na suspensão. Quando você pisa no freio, o carro dá aquele tranco, né? E é nítido. Chega uma certa hora que ele tenha a piorar, né? Cada vez mais. E tem que ser trocado para não dar desgaste irregular no pneu, enfim. E detalhe, colocar sempre uma peça de procedência, uma marca genuína, uma marca de qualidade, para ter uma melhor durabilidade da peça aí, certo? Porque até então esse carro está com 95 mil quilômetros. Então, se colocar uma peça paralela, é bem mais barato. Porém, vai durar bem menos. Então, detalhe, preço tem a ver com qualidade no final do serviço, tá? E durabilidade. Então, já fiz a solicitação das peças aqui, vai chegar e eu vou mostrar para vocês aí a colocação dessa bucha. Lembrando que tem posicionamento correto, tá? Sempre tem que marcar a bucha, porque tá vendo aqui, ó? Isso aqui é o furo, ele é excêntrico aqui, ó. Então ele tem uma posição de alinhamento depois. Então tem que colocar a bucha numa posição original, não pode colocar uma posição errada, senão isso daqui não dá alinhamento perfeito no carro, certo? Sempre marcar, deixar tudo certinho para poder colocar a bucha nova. Já fiz a solicitação, quando chegar as buchas eu vou mostrar para vocês aí, beleza? Pessoal, olha aí, ó. A bucha é essa daqui da bandeja, tá? Monroe Axis, tá? Ela é uma excelente bucha para esses carros, é a única que aguenta, tá? É original, tá? Olha aqui, ó. Bucha dianteira da bandeja, lado direito e lado esquerdo, Jeep Renegade e Fiat Toro, que é a mesma plataforma aí, beleza? Ó, número original 51 939 754. E o item aí, ó, é o 80263. Beleza, pessoal? Essa daqui eu recomendo, pode colocar sem problema, que vai ter uma boa durabilidade aí no teu carro, certo? Vamos fazer a colocação dessas buchas aqui e já fazer a instalação das bandejas aqui, lado esquerdo e lado direito, e vamos que vamos. Pessoal, olha aí, ó. Já coloquei a bucha, tudo certinho, no seu devido lugar, tá? Ó. Tudo correto, tá? Sempre importante colocar sem bater.
E além do mais, eu monto até com um trava-rosca aqui, ó, que é para evitar de a bucha ter movimentação. Ela acaba colocando aqui, ó, e travando, né? Então a gente passa um trava-rosca aqui, ó, Loctite, que é para ter um melhor fixamento da bucha na bandeja, tá? Mas por precaução, tá? Não que seja necessário, porque a bucha original, a bandeja original, tudo certinho, é mais por precaução, para ter uma melhor qualidade no serviço aí também, tá? Tudo certinho e vamos fazer a instalação aí, ó. Pessoal, olha aí, ó, terminamos já de fazer a montagem aqui das bandejas, tá? Já foi colocada e torqueada todos os parafusos. E aí no momento que a gente torqueia também os parafusos, a gente faz a marcação aqui, ó, tá? Tudo correto, tudo apertado, tudo conferido. E aqui, pessoal, não tem muito mais o que se fazer, tá? E de mostrar mais para vocês. É só entregar o carro pro cliente e tranquilo. Vou levar esse carro agora para fazer o balanceamento e o veículo tá pronto. E é isso aí, pessoal. E antes de mais nada, eu vou mostrar um negócio para vocês. Logo mais vai sair um vídeo no canal a respeito desse camarada aqui, ó, tá? Trocador de calor do câmbio da Renegade. Beleza? Uma prevenção para vocês aí. Gostou do vídeo? Dá um like, compartilha. Não se esqueça de se inscrever no canal. Forte abraço. Magtech Serviços Automotivos.